Tive que pagar muito para falar com a Ana. Ei, Mario. Ei, essa aqui, ó. Que tiro! É, Mele. Já tá forte para calares, meu. E apanho-te. Tá quieto numa esquina. Então, Jota, gostaste dessa? Não, não, Mario. Gostei. Aceitas Mele como teu esposo? Não, como filho. Ah, já veio um puto embalado que está andando de lado. Pô, nem que what the fuck. Ei, pensava que estavas morto, mano. Por baixo à direita está lá sempre um... Está um no meio, está um no meio. Baixa à direita está sempre um sniper. Mario, eu para traduzir essa merda tens que me dar as coordenadas. Estás vendo o gajo que nasce, tipo, vais pela porta direita. No corredor, à direita, né? No corredor, exato. Já vi. Já dei com o animal. Acho que eu não conheço o mapa, não sei dizer se é piscina. Gosto de dar aqueles tiros que é só um tiro e a headshot. Fiz agora. Yeah. Depois de 10 anos, claro que vai ser melhorzinho. Já não é uma maçã. É que há uns anos. Faço tudo isso dois e eu mato dois. Eu vi dois, estava também não mais. Não mato. Eu estou sempre a carregar no quadro e ainda vai. Estou perfeito. Gasta a beitada. Vou mudar de 6, senão aqui o mesmo.